Fala, meus queridos, tudo bem com vocês, gente? Pois bem, hoje mais uma resenha perfumística, dessa vez, desse queridinho aqui, ó. Privé Homme VIP da Jequiti. Galera, que perfume incrível! Então, bora começar o vídeo, gente! Pois bem, meus queridos, então hoje vamos falar do Privé Homme VIP da Jequiti, tá? Galerinha, mais um Fougère. Esse aqui é um aromático Fougère masculino, tá? Esse foi lançado em 2020 pela Jequiti. É mais um flanker da linha Privé, né? Galerinha, é um perfume incrível, sim. Perfume mais um. Amadeiradinho gostoso de sentir, gente. Nossa Senhora. Esse é um pouco mais fechadinho, não é de fácil utilização, tá, galera? Então depende muito de quem gosta de notas um pouco mais pesadas. Eu já vou falar a composição de notas para vocês. Ele abre com notas de pimenta preta, cardamomo, bergamota e sálvia. E nas notas de corpo traz lavanda, gerânio. E nas notas de fundo traz sândalo, cedro, patchouli e almíscar. Então, deixa eu dar uma borrifadinha aqui para vocês. Gente, é um perfume que, nossa senhora, ele tem sim o seu requinte, a sua sofisticação, tá? O cardamomo aqui, ele explode de cara quando você borrifa na pele, tá? Já logo dá lugar a sálvia dá essa envolvida no cardamomo, né? Um toque mais esverdeado em cima desse toque alaranjado, né? Meio de tangerina esverdeada. A pimenta preta já logo vem explodindo junto, que dá um toque mais cortante na fragrância, tá bom? Gente, é sim um perfume maravilhoso, ele tem uma evolução incrível a partir do momento que ele passa para as notas de corpo. Ele tem um equilíbrio entre a nota de lavanda e gerânio, que faz o perfume ficar com uma certa sofisticação mais elegante, sabe? Então, é sim um perfume que você fala: caramba, é um perfume que eu preciso ter na minha coleção, tá? Não é para qualquer tipo de ocasião, tá, gente? Apesar dele ser mais versátil, tá, do que alguns outros da linha Privé, tá? Ele, por ser um aromático, ele é de mais fácil utilização. Então, galerinha, já vou falar da performance dele para vocês, tá? Nos testes que eu fiz na minha pele, durou aproximadamente em fixação por volta de 8 a 8 horas e meia, aproximadamente, para mais ou para menos. Pode ser que na sua pele fixe melhor, tá? Então, isso foi o teste na minha pele, tá, gente? Fique bem claro isso. Projeção, ele projetou por volta de 1 hora e 20, mais ou menos, tá? Após esse período ele fica um pouco mais intimista, porém também não fica ultrapassado não, tá? Qualquer pessoa que se aproximar de você, mas ter um contato mais próximo, vai perceber a fragrância e vai sim perguntar que perfume você está usando. Tá bom, gente? Então, meus queridos, é um perfume sim que vale a pena ter na sua coleção, apesar de não ser para qualquer tipo de ocasião. Eu classifico ele como um perfume mais intermediário noturno do que um perfume intermediário diurno, tá? Então, apesar dele ser bem mais fácil de agradar do que alguns outros da linha Privé, tá bom, meus queridos? Então, essa foi a resenha do Privé Homme VIP da Jequiti. Tá ok, meus queridos? É um perfume sim que merece ser reconhecido. E se você tiver a oportunidade, conheça sim, adquira essa fragrância que você vai gostar. Vai ter a ocasião certa para você utilizar, tá ok? Meus queridos, para você que já gostou do vídeo, deixa o seu like no mesmo para ajudar na divulgação desse mesmo. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, inscreva-se, ative o sininho para receber todas as notificações de novo vídeo que será postado aqui no canal e siga-me também no Instagram, que é @juniorfrene. Por lá eu sempre posto os bastidores de um novo vídeo que será postado aqui no canal. Ah, e ó, vem novidades por aí, hein? Aguardem. Compartilhe esse vídeo com outras pessoas, seus amigos, seus contatos, para que eles todos possam ver as novidades que virão por aí. Tá ok, meus queridos? Um forte abraço a todos vocês, hein? Até o próximo vídeo e tchau, tchau!